isso. É assim que eles estão. Deixa eu te falar. E tem um cara que eu sou fã demais. Ele mora em Salvador, na Bahia. O cara é show. O cara já tocou em várias bandas, ele vai contar um pouco da história dele. E hoje, ele é o 02 da empresa, o segundo maior cheque da empresa. Ele é duplo diamante. Isso é muito forte. A empresa está começando e ele está aqui. Ele é meu pai no negócio. Ele é o meu mentor no negócio. Ele é a pessoa que me cadastrou, que me indicou desse negócio. E todos nós aqui fazemos parte, direto ou indiretamente, da rede dele. Eu quero que vocês me ajudem a receber, mas por favor, com som, com barulho, com tudo que for, com vocês. Shell Lima, por favor. Shell Lima. Boa noite a todos. Boa noite. Quem é convidado, levanta a mão.